É possível correr diretamente à fisioterapia, sem ter de passar por um outro profissional de saúde? Sim, qualquer pessoa pode dirigir-se a um fisioterapeuta, sem ter de passar ou ser referenciada por um outro profissional de saúde. O acesso direto à fisioterapia tem garantia de qualidade e segurança, uma vez que o fisioterapeuta é um profissional regulado pela sua ordem e está munido de ferramentas de avaliação que lhe permitem realizar um diagnóstico funcional. Este diagnóstico é fundamental para a tomada de decisão sobre a melhor intervenção, informada pela evidência e centrada na pessoa. É do conhecimento da população que os cuidados de saúde têm longas filas de espera. Em certas situações, o papel do médico passa por referenciar o utente para a fisioterapia. Posto isto, caso haja necessidade de fisioterapia, o acesso direto reduz os custos da visita, representando uma mais-valia para o cidadão e para o Estado.